Oi pessoal, eu sou a Anne e estamos iniciando mais um vlog. Hoje é aniversário da filha da minha prima e a minha tia, no caso, me convidou a minha família. A gente vai lá prestigiar esse aniversário. Eu não sei como é que vai ser, mas vambora que vai ser coisa boa. Quando o canal bater a meta de 20 mil inscritos, adivinha, adivinha, eu vou sortear um Pix de R$ 500. Já pensou R$ 500 na sua conta? É bom, né? Tá precisando de R$ 500? Então, vai compartilhando o canal, vai anunciando pro povo que quando ele bater a meta de 20 mil inscritos, eu vou sortear um Pix de R$ 500. Atenção, para você aparecer na minha lista de inscritos aqui no canal, você precisa comentar aí nos comentários esse emoji aqui. Não é necessário comentar várias vezes. Se você comentar uma vez, você já vai estar participando do sorteio. Só para não ficar nenhuma dúvida, é claro que você tem que estar inscrito aqui no canal também. Um beijo. E o meu look pro aniversário é esse meu vestidinho vermelho. Vermelho não, né? Florido. Com o meu sapatinho vermelho. E tá ótimo. O meu cabelo, eu coloquei um negocinho aqui, puxando. E do outro lado, a mesma coisa. Peraí, que nem eu tô vendo como é. Aqui. E eu prendi ele porque a casa dessa minha tia fica num lugar afastado da cidade, daqui de Manaus. Então, vamos pegar a estrada. Aí, eu amarrei o meu cabelo, porque senão, quando eu chegar lá, vai estar só o fuasal por causa do vento que vai entrar pela janela do carro. E com a janela fechada é muito abafado, enfim. Ai meu Deus, depois de tanta estrada chegamos. Eita, tem a carro do peixe. Tem que ver. Tô até tonta. Benza Deus. Menina, que bonitinho. Aí eu vou morrer com a botija de gás. Isso é eu. Quem só tá coroa? Aí eu. Já botou sal? Beber água. Aí depois vai secar a sal, depois volta de novo. Fiquei aí. Olha só que fofura. Ai, tô doida pra adotar um gatinho. Só que a mamãe não quer deixar, mas eu vou adotar assim mesmo. Meu Deus, vamos conhecer os bichos. Mas também parece que a gente tá entrando na floresta amazônica. Fiquei até rouca. A floresta mais fechada, eu também acho. O papai vem dando coice. Papai, mãe, vai uma flor. Você vai dar as plantas agora? Sim. Tá igual o teste. Não pode, né? Sim. Não pode. Você é muito nova pra ser doida das plantas ainda. A galinha? Que galinha? A planta. Eu fiquei olhando mesmo. Não faço ideia. Não faço ideia também, porque ele acha que ele falou não. Nossa, sem tirar ele de longe. Meu perfume é forte, né? Olha, isso daqui parece a Amanda. Igualzinha. Até rosinha. Aqui, por aqui, ó. São puro bicho.
Daqui da onde? Eita, meu Deus, olha ali, Amanda, tu já grande. Não, essas aí não são. Não, essa aqui me lembra a Ariane. Tem nada a ver comigo, não. Não, essas aí não são nossas, mas essa aqui só de outra casa. Essa casa só é alugada. Aí ele aluga o espaço pra botar os bichos. Não é? Cada coelhinho. E é de vocês, Agatha, os coelhos? Uhum. Ah, eu lembro que eu tinha ela Preia quando era criança. Essa não era um hamster? Aqui, ó. Não, Preia. Não, lá aquele é hamster. Não, que era grandinho. Esse aqui, ó. Cadê o hamster? É Preia. Preia. Olha só. E eles são grandão, né? É, porque ele é tipo maior que o hamster mesmo. Eles se escondendo. Eles tinham filho. É. Eles tinham filho. Olha só. Se escondeu. Sabe? Eles comeram. Tá apontado ali, aqui. O gato, sei lá, quem comeu. É provável que eles também tenham comido, mas eles fazem isso. Esse carneirinho aí, ó, ele é esperto, tá? É? Ele pula isso daí. Pula, é? É. Tá só de enfeite, então, ali prendendo ele, né? Ele é o mais esperto ali aqui, ó. Olha só. Menina, vem pro meu lado. Pera aí que eu acho que esse bicho ele cospe. Não, não. Nesse daí não? Não, qual é o que cospe? Todos são maços. Olha. Tá cheio de leite isso aqui, ó. É, o papai tira o leite tira. Dela. Gente, como é amigável, mas eu tenho medo. Ei, Sofia. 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 Papai é enxerido. Papai chama ela de careca. Sofia? Esse bicho te dá uma mordida. Cuidado, porque ela é. Sim, ela me acabou de me lamber. Me lamber tudo bem, mas me morder faz seu problema. Aham, cuidado, porque ela, de vez em quando ela gosta de morder. Ela pensa que a nossa mão é uma. Porque ela já é acostumada a comer couve, essas coisas. Olha os outros. Bande curioso, né? Vocês são um bando de curioso, né? Tudo querendo aqui, ver. Aqui, ó. Se aparecer mesmo, né? Danado, né? Aí vai já pular de novo. Ó. Pode pular de volta. Será que ele quer que a gente? É. Essa daí é a Ziba. Eu não posso comer. Dá bem, né? Porque senão já tava comendo. Tá bonito, né? Aga, tá dando pra tomar banho de rio ou tá muito seco? Tá seco. Tá salão. Nossa, cara, que pega. Ai, eu tô tomando. Cadê onde?
rapidinho tudo, né? Todo mundo agora quer amora. É, todo mundo quer amora. E tá boa assim, não. Pequenininha. A Arene vai ficar com a minha se ela quiser. Essa aí não tá boa não, essa aqui ó, roxinha. É assim ó. Eu ainda perguntei. Pega. Vem que eu achei. Tira mais esse bagulho aqui. Ah, sim, tá doce. É que fica doce? É. É doce, mas o gosto ainda é meio estranho. Olha aí, ó. Acho que eu vou subir essa árvore. Quando eu tinha 8 anos, eu subia. Me lembra... Formiga também. Me lembra um pouco o gosto de uva. Uma uva estranha. Só que diferente. Não é bem gosto de uva. É gostoso. Sabia que tinha amora em Manaus. Tecnicamente aqui não é Manaus. Só o asfalto que é Manaus. Também não quero mais nada. A Luane gostou, né? Mano, a Luane, se deixar ela perto dessa rua, ela acaba. Já tá pedindo demais a Mana querer montar nos cavalos. Qual é essa árvore aqui? Quando a gente freia ela, ela quase senta. Isso daí, ela dá fruta que o nome dela é Adão. É uma frutinha pequena que parece uma maçã. Mas tem gosto de maçã? Tem gosto de pera. Ai, pera pra mim não tem nem gosto. Olha só. Cavalinho. Pocotó, pocotó, pocotó. Esse bicho vai te dar um coice. Eu vou achar é graça. Sai daí, rapaz. Ele vai levar um coice. Pra ele levar um coice não custa nada, eu vou achar graça. Mas quando eu era pequena, essa daí, ela mexeu o rabo, que eu cheguei bem pertinho do rabo dela. Meteu o rabo na minha cara. Pelo menos foi só o rabo. Menina, o sol tá tinindo. Vai lá. Eu vou nada? Tá ela aqui agora, hein? Quanto é que vale um bicho desse, sabe? Agora ela veio comer mais aqui perto. Olha aquela plantinha branca, Dedé. Bonitinho. Mas come, né? Meu Deus. Olha só essa daqui. Bonita, né? Será que essa daqui dá? Dá? Dá, né? Não. Tudo dá. Com galho? Ela pega com galinho? Sim, provavelmente. Ih, mas é bonita, né? Agora a gente tá olhando as plantas. Qual é a rosa do deserto? Essa daqui é bonita, né? Menina, que linda. Também nem adianta eu pegar um pezinho que a mamãe não sabe criar a planta.
Tu que deveria saber, tu que quer? Oxi! Não sabe nem o que a gente tá falando. Olha aquela dali, Dedê! Ah, dessa daqui a vovó tem, né? Acho que essa daqui não é difícil de criar pra elas terem, né? Elas dão mais essa daqui, pelo menos lá em casa. Mas essa aqui não dá com essa florzinha, ó. É tipo só a planta. Talvez a espécie diferente. É, eu acho que... Como que é o nome? Eu sei o nome, só que eu me esqueci. Tu lembra, Agatha, o nome dessa rosa branca? Lírio. Isso, lírio. Só que aí ela tá pouquinha, né? Que ela dá mais, né? Que tem uns que dá um monte assim. E a Lone batendo foto das plantas pra mostrar pra vó dela. Do mesmo lugar que tu foi. Do mesmo jeito que tu foi, né, criatura? Ai, meu Deus. Eu não vou pra aí. Não, acho que melhor por ali. Vai, senhora, vai. Dá pra ir por aí mesmo aí. Que por onde a Luane foi, tá muito melecado. Ai, meu Deus, galho aqui. Ai, meu Deus, que a gente não faz pra ver planta, né? Olha aqui, Dedé. Isso aqui é manga. Eu gosto muito disso. Na verdade, acho que eu comi e bateu no chão e ficou ruim. É, começo. Olha só. Lima. Pois é, né, menina? Eu passei aí, nem eu tinha visto. Acho que foi reto e nem viu. Que eu tava preocupada com a minha cabeça bater. Mas eu só vi, mas... Esse daqui parece a Amanda, assim, branquinho. Só falta a Amanda ser loura. Ah, vai ser da Bela Adormecida, é? É. Quer que eu mostre como ela é? Não, qual é o tema do seu como funciona essa bomba? Tem uns balões. Vocês... É tudo... É de diversidade. Agora a decoração tá desenvolvendo. Não, dá lá pra mamãe. Silvana foi roubar a goiaba lá pra trás, misericórdia. Será que essa daqui tem bicho? Já veio meio aberta? Será que tá com bicho? Descobrimos que a mamãe não sabe roubar goiaba, já que veio tudo batida e não tava prestando quase nenhuma. Enfim, hora do almoço. Peguei maionese, farofa, arroz, vatapá e carne. E a fila ainda tá ali. Menina... Até que enfim. Foram buscar colheres. Ela tava botando pra um monte de menininho. Pois é, eu não acredito que a mamãe tá servindo todo mundo e não traz. Sua mãe, Arena, sua mãe. Morango, eu gosto de morango. Colherzinha. Menino, tá bom, viu? Como que é o nome, Lônia? Essa torta da felicidade tá boa, eu já tô no segundo. Taça da felicidade. Tá boa, eu já tô no segundo copinho. Essa foi a formação da. Ai, desculpa. Vai! Não, desculpa pro lado,
menino, olha isso, eu não venho mais com a mamãe pra festa, não. Olha o monte de lembrancinha que ela pegou. E eu tô comendo brigadeiro. Olha só o bolo. Menina, eu tô tão cheia que eu comi tanta coisa. Meu Deus, tô indo embora. Ai, a aguinha continua ali. Olha só. Tudo bem? Tá agradecendo que a gente tá indo embora, né? Será que ela tá estranhando o carro? Mas o carro tá aqui há maior tempão. Deve estar estranhando a gente, então. Já cheguei em casa, nossa senhora, o aniversário foi incrível, vocês viram aí que comida não faltou, porque comida eu comi. E olha, quando a gente chegou, a tia perguntou se a gente tinha tomado café da manhã, e a gente já tinha tomado café da manhã, porque se a gente não tivesse tomado, ela tinha oferecido café da manhã pra gente. Só que como a gente já tinha comido, né, não comemos, esperamos o almoço, demorou um pouquinho, porque eu sou acostumada a comer umas 11 da manhã, por aí. E saiu lá pra quase 1 hora da tarde, mas tudo bem. Aí depois teve sobremesa, né, que eu também amei aquela sobremesa. Tava uma delícia, gente, aquela taça da felicidade tava muito gostosa. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa seu gostei, faz um comentário. Os links das minhas redes sociais estão todos aqui embaixo no box de informações. Então já me segue por lá, se inscreve no canal, deixa o like. Até o próximo vídeo, um big beijo.